Ele tá cortando por fora ali. Ah, pode crer. Ali é a charapinha mesmo. Olha só esse pôr do sol, meu. O que é isso aí? Uma Vamos parada então? meio, Tá meio louco. samurai, assim. Foi então, Rico. Foi? Vamos ver Foi. agora. Que brincadeira! Ô meu, tu errou, eu errei. Errou lá na frente, errei de novo. Que brincadeira! Ô meu, que engraçado!